Não podemos prever o futuro, mas podemos ajudar a criá-lo. A Prefeitura de Buriti Alegre também faz investimentos expressivos na educação. A Escola Municipal Juversina Teixeira de Mendonça, na região do Iate, está sendo reformada e ampliada, e é uma grande obra de infraestrutura. Os investimentos ultrapassam R$ 250 mil. O telhado será substituído, terá novas instalações hidráulicas e elétricas, novo forro e uma quadra esportiva novinha. Todo o piso será trocado, haverá uma nova cozinha e, para o conforto e bem-estar dos alunos, todas as salas serão climatizadas. Prefeitura de Buriti Alegre. É a gente que faz uma cidade melhor.